pessoal, nós vamos se aventurar por lá, ó. Vamos comigo. Que foi, mãe? Que foi? Olha, pai. Eu acho que eu vou aguentar subir até o monte. Olha aqui, ó. Ajuda com esse grito, ó. Ajuda com Vai ter a corrida. Vai mesmo. Tu dá garrafa pra também? Aqui, pega na mão dele, Cris, bichinho. Pega assim. Olha aqueles povos com lá. Não, Ó, o sol tá mais cedo. Ixi, nem filma o brilho. Olha que é bonito. Olha lá embaixo. olha embaixo da bonita aquelas casas lá. Olha ali, o loteamento novo. Olha lá, pessoal, que coisa mais linda. Somos aventureiros. Tá. Eu sou aventureiro do mundo. Pra essa subidinha aqui, ó, como é que sai? E é? Aqui é mais só pra ir pro monte, aí descia aqui a família. Nós vem de lá pra cá, ó, pela água. Aqui? É. Na gente tá nesse mato, a gente sai lá na frente, onde tá aquele senhorzinho lá. Ah. Mãe! Pai! Olha essa pegada. Isso é pegada de leão. Pega aqui. Não, nós estamos nos lagados de pelado. Vamos, Duda. Leão. Vai aparecer cobra. Eu não quero ir, não. E rinoceronte. Ei, tô todo nervoso eu falando isso. Eu quero ir voltar. Eu quero voltar. Olha aqui as pegadas de leão, ó. Eita, e é muita. É não. É um cara que passa aqui com um cachorro. Ih, é, cachorro? Eu quero voltar pra minha Nós casa. chega já, deixa nós tirar foto ali, né, gente? Não sou aqui, não? Não, vamos tirar foto lá no morro. E que é, morro? Ah, deixa aqui, E é por aqui não, Cris? Tá mais perto. ó. Mais perto não. Não. A entrada do monte tá mesmo atual. Mas nós temos... Ou o leão ou os trigos. Os tigres demoram desse do... Falou. Vamos dar uma carreirinha pra ela chegar logo? Bora, bora, corre, corre, tu. Vem mais lá, amor. Não vou correr, não. Agora Eu não sei. deixa eu ver. Olha, esquisito. Parece com azeitona, oliveira. Eu salvo logo o vídeo. Porque vai capaz. Eu só via lá de casa, mas nunca tinha vindo ver pessoalmente. Tô cansada já. Ai,
Mas foi bom, não foi comigo. Cris sobe na maior facilidade, né? Cuidado, Cris, pra tu não deslizar. Arthur tá se cagando de medo nele. Eu sei, ó. Uma perna na cabeça de Cris. É, Arthur, fica aí quietinho, viu? Vai pra lá, Arthur. Não vai cair, não. Jesus amado, não consegui subir. Aí, ó, tem uns cantinhos de subir, ó. Deixa eu deslizar. Senhor, socorro. Não, Duda, eu não consigo não. Consegue, vem logo. Ai, meu Senhor. Ai, socorro. Eita, ai. Tu correndo, vai cair balando por cima. Não, é. Deixa ela subir. Não consigo. Sai correndo, correndo. Sobe, corrinha. Duda, pega a minha. Se tu me puxar, eu caio aí embaixo. Vai, corrinha. Eita, e agora? Consigo. E agora, corrinha? Deixa eu subir, eu pego ela. Como tu vai pegar se ela tá no meio? Ai, meu Deus, Cris. Cris, bota a irmã lá em Arthur. Dá a mão, corrinha. Eu fiquei espancada, socorro. Será que eu fiquei? Eu apertei pra trás. Eu não sinto essa aventureira não, hein? Vocês estão vendo o vídeo? É do lixão. Que tocaram fogo. A vista lá embaixo, no Normora. Sabe por quê? É Toma. porque meu neto... Tu viu o cabelo pra cima? Socorro, caiu. Cris salvou ela. Oi. Se eu seguisse pra frente, eu caía. Aí, gente, aqui frango, ó. Vai na frente. Olha que frango aqui. Um bocado de franga. E outra franga aqui falando. Não cobra. Cadê? Não tá arrebentando. Embuar. Embuar, ó. Outra lá dentro, pessoal. Com a vento. Olha, olha pro chão. Ai, tô com medo de me morder. Ó, correndo não tá filmando não, bom não. Tô mesmo não, Duda. Tá vendo, né? Só que aqui tu filma. É não, mulher. Ai, tu. Sim. É, agora tem duas visões, tem a de lá e tem a de cá. Quer ver ele cair? Tô cansada. Tô toda suada. Tome, Duda. Eu gostei da dali, que veio lá de cá. Oi, pessoal. Tem um link aí que cortar, tá? O menino acha que vai com ele tá achando é bom a aventura, mesmo. Quando for se inscrever e deixar, vai, que eu fico cortando na hora que tu tava dizendo. Eu digo também. É longe. Gente, deixa o seu like, se inscreva no canal. Dá pra ver minha casa. Porque é muito longe. É porque é muito longe. É minha casa e é uma prisão. Tu tava gravando naquela hora que eu tava espancada? Uhum. Hã? Tava. Naquela hora que eu tava espancada lá? Tava. Olha aí, gente, Não ó. matei a bichinha, não? Não vou matar não, não é coisa pra mostrar pra boca que ela se embola. Menino. Hein, Duda? Naquela que tava espancada, dizendo, socorro, socorro, vou cair. E tava? Tava. Foi fácil. Olha, como é lindo. Tem uma coisa Queria aqui. pra aquele de baixo, né? Não vou descer mais, não. Não, essa camisa aí mesmo lá. Já saí em casa. Hã? Vai escorregando aí. Pô, quando nós vamos pro Monte Ramo é por aí, por baixo, né? É. Ah, pô, é lá, né? Que é Não bonito. é por monte, não é por aí por baixo. É? Não, é por aqui. E é? Entra mesmo ali, ó. Vamos descer? Aí, aqui não é perto de casa já? Pra nós voltar? Ficar espancada. Gente, eu vou finalizar o meu vídeo aqui. E beijo pra vocês nessa vista
Essa vista maravilhosa.